galera, estamos aqui na estação ferroviária, no comércio, e o vídeo de hoje vamos falar sobre o VLT. É! Através do metrô, o governo do estado transportou Salvador para um novo tempo em mobilidade. Mas agora, Salvador vai dar o grande salto em toda a sua estrutura de transporte público e logística. Vem aí o transporte de veículos leves sobre trilhos, o VLT, para atender uma região suburbana de 22 bairros, com uma população de aproximadamente 600 mil habitantes. Interessante é que o projeto inclui integração com as demais soluções em metrô, BRT, ônibus e outros eixos do VLT, para facilitar o trânsito e a vida da população em toda Salvador. Babilônia, várias formas pra tentar te prender. Bate bumbo, bate caixa, bate coxa, bambu. Bate sem precipitar que um copo é bom de render. Cada palavra que tu guarda na boca vira baba. Filosofia eu adquiro, lendo grande sai baba. Até eu ouço chaba, não sai tão esponsado. Beleza, tá dobrada, que se faz aqui se paga. Você já passou por mim? Você já passou por mim e nem olhou pra mim. Acha que eu não chego aqui só? O VLT, que vai substituir o atual trem do subúrbio, terá 18,5 km de extensão e 21 estações. Estão previstas intervenções em duas fases. A primeira entre o comércio e a plataforma tem 9,4 km. A segunda entre plataforma e São Luís tem 9 km. O valor estimado é em torno de 1,5 bilhões de reais. Conforme o projeto, os usuários do VLT estão integrando as linhas 1 e 2 do metrô e os roteiros do BRT, que é o ônibus que a gente usa. A perspectiva é de beneficiar diretamente os mais de 600 mil moradores do subúrbio ferroviário de Salvador. A capacidade diária do modal é de transportar 100 mil usuários. Atualmente, a malha ferroviária que liga Paripe à Calçada é de 3,6 km. Inclusive, aqui no momento, a gente está na estação de Piripiri, não, Paripe, desculpa. Serão acrescentados 4,9 km ligando São Tomé de Paripe ao terminal da França, no comércio. As atuais 10 estações serão desativadas e reaproveitadas para a prestação de outros serviços à comunidade, como o posto da Polícia Militar e centro de atendimento. Os equipamentos não serão utilizados para o VLT por causa das diferenças entre os modais. O VLT se desenvolve na Cidade Baixa e é formado por três trechos, assim delimitados. Trecho 1 vai do bairro do Comércio, que é a capitania dos portos, até a estação da rede ferroviária, no bairro da Calçada. Trecho 2 parte dessa mesma estação ferroviária, a atual estação dos trens do subúrbio, até a parada da Baixa do Fiscal. O trecho 3, o menor de todos, se estende da Baixa do Fiscal até o final da Avenida São Luís. Essa área, em toda a sua extensão, tem sido, ao longo dos anos, objeto de planos, projetos e programas de intervenção, sempre no viés de promover qualificações ou reestruturações físico-urbanistas capazes de absorver as transformações impostas pelos novos modelos econômicos em vigor a cada tempo. Hoje, no sábado, só está funcionando um trem, tanto ida quanto volta. Durante a semana, chegam a funcionar dois, simultaneamente. VLT de Salvador, e terá como segunda etapa esse VLT chegar às cidades da região metropolitana. Por quê? Porque hoje você tem linha férrea passando por todas as cidades da região metropolitana. Se existe a linha férrea passando por Candeias, por Simões Filho, por Camaçari, por Dias d'Ávila, chegando até Alagoinhas. E nesta linha férrea existente, nós vamos requalificar essa linha e botar um VLT para trafegar em cima dessa... A esfera estadual está esperando que nós se organize para, junto com eles, debater com o povo da região. Porque eles não são embasados se nós não tivermos organizados para apresentar os prós e contras. Vamos!
mais rápido e mais econômico. E os trens passaram por uma reforma em março. O VLT vem com a responsabilidade de substituir o trem de subúrbio, que já teve uma função importante no transporte de Salvador, mas que o tempo tratou de tornar ultrapassado completamente. Com mais de 50 anos de uso, o trenzinho vagaroso hoje é uma lembrança melancólica de uma cidade provinciana, de tempos que já foram e não voltam mais. Mas, cumprindo a vocação histórica de Salvador de reinventar-se o tempo todo, o governo do estado criou um projeto de VLT que vem para resgatar toda a vitalidade do comércio e do subúrbio soteropolitano. De passagem, é bom mostrar que o subúrbio ferroviário de Salvador não economiza em seus encantos naturais. São 18 quilômetros de praias, uma população que não para, que vai à luta buscando alternativas de uma vida melhor, tanto pelo trabalho quanto através das escolas e universidades. Com cerca de 19 quilômetros de extensão, transportando cerca de 60 mil pessoas dia, o projeto do VLT de Salvador estabelece uma realidade toda nova no meio de transporte e restaura toda a região. Seu trajeto inclui 21 paradas, ligando a região do comércio até a Avenida São Luís, em Paripe, pelas margens da Baía de Todos os Santos. Suburbana.net. Bora até lembrar que vai ficar para o Rodo. Vai testar para o DJ Xandro. Tamo junto, é nóis. Futuramente, através de um BRT, haverá conexão com a Orla Atlântica aqui na Praia de Piatã. No lugar dos velhos trens, estarão os 161 carros de tração elétrica, distribuídos em 23 composições. Carros super confortáveis, capazes de transportar com segurança mais de 600 passageiros em cada composição. Sistema eletrônico de sinalização, controle e bilhetagem. No bairro da Calçada, na Cidade Baixa, haverá um pátio de manutenção com um centro de controle operacional em tempo real e um pátio de apoio para manutenção em Paripe, isto é, garantia de serviços de manutenção nos dois extremos do trajeto. Com um investimento impressionante de mais de R$1 bilhão, o projeto do VLT em Salvador vai facilitar a vida de mais de 1 milhão de pessoas. Numa capital com 3 milhões de habitantes, dá logo para perceber a importância do empreendimento.